Dia, né, pela nossa tarde. Vamos lá. Então, ó. Bem-vindo, Enzo. Chegou na hora da oração. Vamos lá, então, ó. Querido Deus, eu te agradeço pelo dia de hoje. Te agradeço por esta tarde maravilhosa que o Senhor preparou para nós. Abençoe a nossa família, o nosso lar. Abençoe toda a nossa escola e nossos professores. Abençoe a nossa vida e a de todos os nossos coleguinhas, né? Dando muito aprendizado, muita paz e muita calma para todos nós. Amém, Turminha? Amém? Ok. Bem-vindo, Enzo. Já pegou, ó, a gente vai usar hoje o nosso livrinho, ó, de inglês. O tio achou o Aqui, mamãe, eu também não fazia cutis. título. Achou o título do Não, livro? mãe, Vai elogiar fala, mãe. Tem que ir. Você não sabe, mãe, que eu não sei a conta e nem fui todo. Então vamos começar, olha só. Na nossa outra aula, eu acho. Oi, amor. Vamos lá, então, vocês gostam de começar já olhando, né? Então, vamos lá na página 28. Vamos todo mundo na página 28, ó, que a gente já viu. Página 28, quando vocês acharem, dá um ok para a tia. Tito está procurando, a Ana também. Página 28. Elô, já achou, titia? Fala pra tia Cintia, Elô. Não, ainda não? Ah, tá. Tia tá esperando, então. O Enzo, acho que ele foi pegar o livro, né, Enzo? Estela, já achou, né? Já achou, Elô? Sim? Ok, ó. Fala pra tia, então, o que que a gente viu aqui nesse dia, Elô? Olha aí na imagem. Será sobre o que que a gente estudou? A galinha, A galinha. O que mais? Hã? o porco, O porco, a vaca, a vaca o pato. e o pato. Foram esses quatro, não foi? Lembra que Sim. a gente foi para onde? Olha só onde foi, onde para a gente foi. A gente visitou onde? A gente tava achando os animais. Aonde que eles estavam aqui, ó? Na fazenda. Fazenda. Na fazenda. A vaca tava atrás da árvore. O porco tava na casa. A galinha tava no teto, onde o cavaco ficava, o pato estava atrás do arbusto. Isso, olha só que riqueza de detalhes, né? A gente achou onde todos os animais estavam, né? Na fazenda, lembra? Aí agora a gente passa mais uma página. Vamos para a página 30. Só virar a página. Continuamos ainda, ó. Going back home. Onde é a casa dos animais que a gente estudou? Eu vou perguntar para a Estela se a Estela ainda lembra. Olha aqui, Estelinha. Titia, Oi, quem mora aqui nessa casinha? boco. O porco que a gente chama de pig, ó. Vamos colocar o pig aqui, ó. A Estela não esqueceu, ó. O chiqueiro é a casinha do pig. Muito bem, Estela, parabéns. Deixa eu perguntar para o Tito agora, Tito. O Tito, Tito, ó. Quem mora nessa casinha, Tito? O pato. O pato, será? Se é o pato, Na Turminha? casinha, Tito. O Aqui, porco. não, aqui, ó, na No casinha, tá ladinho. certo. É o O pato. Duck, ó. O O Duck é pato. o pato que mora no lago. O pato tá certo. O Tito tá Olha certo. aqui. É o Duck, ó, o Olha patinho. lá, Tito, ela explicando, Tito. Para de Muito esquentar. bem, viu, Tito? Ó, você tá de parabéns. Vou perguntar agora pro Enzo, para ver se o Enzo vai lembrar. Enzo, e nessa casinha aqui? Quem será que mora? Hã? A galinha! A rena, A galinha. Será? ó! Ok.
Arreno, ó a galinhazinha aqui, ó. Arreno. Algumas pessoas até falaram, acho que foi a Estela, falou assim, tia, pode ser hen ou chicken. Hen é galinha e chicken é frango. Então, ó, mais ou menos parecido, né? Né, Estelinha? Ó, então, ó, é a hen, é a galinha no galinheiro. Hen. Hen, muito bem. Vou perguntar agora para a Ana. Ana, falta só um animal para a gente descobrir onde ele mora. Quem será que mora nesse lugar aqui, ó? No celeirozinho? Quem será? É a vaca, né? A vaca! A vaca, olha aqui ela aqui. A Cal. A Cal, ó. Olha que linda a vaquinha. Vamos relembrar aqui também, ó. A Cal mora no celeiro, ó. Pertinho do celeiro. Vamos colocar ela aqui. Deixa eu ver quem é que vai lembrar a cor também que a gente estudou na semana passada. A cor do pig. Quem lembra? Levanta a mão, a cor do pig. Ixi, a Heloísa, a Estela, a Ana. Ah, deixa eu ver. Acho que a Heloísa levantou primeiro. A tia vai deixar a Elo responder. Qual é a cor do pig? Rosa, olha aqui, ó. Só que ele tá mais clarinho, né? E esse a tia trouxe mais forte. O pink, né? Ó, o pink. Vocês pegaram vários objetos aí na casa de vocês para mostrar pra tia Cíntia, né? Olha só minha garrafinha hoje, ó. Minha garrafinha, ela é pink, só que ela é bem clarinha. Um rosa bem clarinho. Vocês conseguiram pegar também o reloginho de vocês, ó? Conseguiram destacar? Olha, a Heloísa já me mostrou um apontador. Vocês destacaram essa atividade? Destacou, Estela? Sim? Ok. Deixa eu ver se a Ana... O Tito também, eu acho que ele estava na aula e destacou. Você destacou, Ana? Essa atividade... Oi? Essa atividade eu destaco aonde? Olha, essa da aula passada é na página... Deixa eu ver, acho que é a página 4. Deixa eu só confirmar aqui para a senhora. Lá no final, no material de apoio, página 4. Aí tem lá, é só destacar e faz o reloginho dos locais dos animais. Olha lá, o da Heloísa. Achei, tá. Achou? Obrigada. Só destacar para ela, tá bom? Tá. Vamos ver, então, se vocês realmente ainda lembram dos animais. O Enzo vai me falar que animal é que a tia Cíntia está mostrando, mas sem falar o nome, você vai fazer o som que ele faz. Tudo bem? O som, hein? Fala, vamos ver. Tudo bem. O som que ele faz, hein? Vamos ver. Que animalzinho é esse? Faz o som para a tia Cíntia. Quá, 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 quá. Muito bem, ó. Ele é o duck, né? Que é o pato. O Enzo acertou. Vocês estão demais. A Heloísa agora vai fazer para a tia Cíntia. Que animal é esse, Elô? Só o som. Pode fazer. Ó. É assim, pode fazer, do jeito que você estava fazendo, ó. Como é que é? Mesmo, é a Ren, né, Elô? Muito Sim. bem. Ela ficou toda cismada aí para fazer, né? A Estelinha, agora a Estela vai fazer esse para tia Cíntia. Será que animal é esse? Muito bom, é a Cal, né? É a vaca. Muito legal. Ah, agora o Tito, cadê o Tito? E esse, Tito? Você vai saber quem é? Um porco. E como que faz? Esse é difícil. Vocês são demais, viu? Agora tem um que tem lá na fazenda que a gente já tinha estudado antes. Vamos ver se a Ana vai lembrar quem é. Ana, e esse, Ana? Será que animalzinho é esse? O cachorro. Como é que ele faz? Muito bem. Faltou só esse, ó, para você completar. Parece com o dog, mas não é dog.
Será qual é, Ana? Eu tia. Dela. Qual é? Miau é o cat, né? Então vocês estão de parabéns, ó. A gente voltou aos animais que a gente tinha visto. E na página 30, ó, que a tia pediu para vocês olharem, olha, o grampa, que é o vovô, e a grama, que é a vovó, estavam levando os animais para casa, igual vocês levaram com a tia Cíntia. Vocês fizeram essa atividade também, ó, de levar os animais até... Deixa a tia olhar. Você fez, Enzo? Isso, muito bem. O Enzo fez, a Estelinha também. Eu acho que a Heloísa também fez, que eu vi o dela. Deixa eu ver, Elo, o seu. E o seu, Tito? Ah, olha! Olha o traçado da Heloísa, muito bem. E o seu, Tito? Cadê o seu traçadinho aqui do caminho? Levanta mais um pouquinho. Ah, e você só coloca Tito, hein, Tito? Vamos colocar Felipe no seu nome, rapazinho. Muito bem. E o seu, Ana, você fez ou ainda não, titia? Esse ainda não, né? Tá fazendo agora. Ah, não, tudo bem, não tem problema. Vamos lá, então, turminha. Passamos para a página 32, que a gente estava só relembrando tudo o que a gente já tinha visto. Ó, página 32. Deixa eu perguntar para a Estela. Estela, olha aí no seu livrinho. O que você acha que está acontecendo nessa primeira cena aí, ó? O que você acha que está acontecendo aí? Conta para a gente, Cíntia. Estão tirando o leite da vaca. Olha só, será, turminha? A Estela acha que eles estão tirando o leite da vaca. Vocês concordam com a Estela, sim ou não? Yes or no? Ó, a Heloísa falou que sim. Deixa eu perguntar então agora para o Enzo. Enzo, nesse segundo quadradinho, o que, que você acha que está acontecendo no segundo quadradinho? No segundo. Aqui, ó. Eles estão pegando os ovos da galinha. Olha só, vocês são observadores demais, hein? O Enzo tá falando que eles estão, ó, tirando os ovos da galinha. Será se tá acontecendo isso? Yes or no? Yes or no? Eu acho que sim, mas vamos lá. Heloísa, o que, que você acha que tá acontecendo no terceiro quadradinho aqui embaixo? Heloísa. Tá jogando comida pro porco. Olha só, será? Sim. Jogando comida pro pig, será? Pig. Já a gente vai ver. Agora eu vou perguntar pro Tito. Tito, nesse quarto quadradinho, o que, que será que tá acontecendo? Fala aí pra tia Cíntia. Um patinho. O que eles estão fazendo? Será? Olha, Tito. Eles estão olhando o patinho na lagoa. Isso mesmo, eles estão olhando o patinho na lagoa. Yes or no, turminha? O Tito tá certo ou não? Vamos lá, vamos ver então, olha só. Na fazenda ou na chácara, que a tia até perguntou para vocês se vocês já tinham ido antes, a gente encontra vários animais. Tem algumas fazendas que tem a cal, o duck, o pig, tem a hen, e tem outras fazendas que não tem tudo isso. Não tem problema, mas nessa fazenda aqui do nosso livro, do Just for Little Kids, tem esses animais que a gente está aprendendo agora sobre eles. E lá, além da gente brincar, poder correr e ver os animais, a gente também pode tirar alguns alimentos de lá. Olha só como a Estela falou, a Vicky, que é a menininha de cadeira de rodas, está com o vovô, que é o grandpa, e os meninos estão aqui, ó, o Sam, a Su e a Lily. Eles estão tirando leite da vaca. Todo mundo aí gosta de leite? Sim? Você gosta, Tito, de leite também? Yes or no? Eu gosto. Gosta? Olha só, a tia vai contar, a tia vai contar um segredo para o Jardim 1D. A tia Cíntia não gosta de leite, acredita?
Não gosto de leite, mas eu acho muito interessante, ó, tirar o leite da vaca. É muito importante, ó. Da cal, que a gente aprendeu. O segundo, eu acho que foi até o Enzo que falou. A tia Cíntia já adora. Tirando os ovos lá do galinheiro. A tia Cíntia adora os eggs, os ovos. Quem gosta de ovo aí? Eu gosto. De ovo eu gosto. Adoro. Você gosta, Aninha? Ou não? Yes or no? Não? Gosta de ovo não, Ana? Nem eu gosto de ovo, sério. Sério, Heloísa? Você não gosta? Você. Nem eu. Você também não, Enzo? Você também não gosta de ovo? Eu gosto de... Quem eu mais? Eu gosto de peixe no sucrilho. Eu gosto de ovo. Olha só, a Ana eu falou pra você que tia, gosta de ovo. Sucrilhos e também gosta de ovo. Eu gosto de ovo, de leite, deixa eu falar, de ovo. Muito bem, Heloísa, tem que gostar mesmo. Aqui a gente tá só dando comida pro pig, né? O Grampa, que é o vovô, tá dando a comida pro pig. E aqui, ó, toda a família, os friends, os amigos, com a Grampa, que é a vovó, estão olhando o patinho, ó, o duck. Lá, você tá. Agora, ó, todo mundo, look. Todo mundo prestando atenção na tia Cíntia. Vamos ver se vocês entenderam e conhecem todos os animais. Só que tem que prestar atenção para depois a gente conseguir fazer a atividade. Tudo bem? Olha só, vou perguntar para a Estela. Vamos ver se a Estela vai descobrir. Oi. Estela, você Oi. Sabe me dizer, será que animal é esse? A vaca. Será, turma? Será que é a cal? Vou colocar ela ali. Vamos tentar montar. Vamos ver. Colocar ela bem aqui. Vou mostrar a outra parte. Será? Você continua com a cal? Ou você vai mudar, Estela? Continua. Continua. Olha só. Vamos ver. Será? Falta só uma parte. Quem aí acha que é a cal também, que é a vaca? Eu acho que é. Tcharam! Acertou ou errou, Estela? Sim! Acertou! Ela montou, ó, a cal, que é a vaca. Deixa eu mostrar bem pertinho para vocês, ó. Ó, Estela. Você conseguiu montar a cal. Você está de parabéns. Agora eu vou pedir pro... A Ana voltou? Você, Aninha? Vamos ver se a Ana vai descobrir com o primeiro que eu mostrar. Esse é difícil. Muito difícil, Ana. Posso mostrar? Olha, que animalzinho é esse? É o pato. Será? Gente, mas vocês estão demais. Será que é o duck? Quem mais acha que é o duck? Fala pra tia Cíntia. Quem acha que é o duck? A Elô acha que é. Enzo, você acha que é o duck ou você acha que é outro? Eu acho que é o duck. Olha, você... Você também acha que é o duck, será? Olha só, vamos ver. A Estela, você acha que é o quê? Quer o duck ou não? Sim. Você acha que sim? Vou mostrar a outra parte. Vamos ver se a Ana acertou. Ana, olha só. Será se você continua com o duck ou mudou? Ei, Ana. O pato. Ela continua achando que é um pato. Vamos deixar aqui, ó. Tá faltando só uma parte. Essa é a parte principal para a gente descobrir se a Ana acertou ou não, ó. Tchan, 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 tchan. É um pato? É, tô vendo. Yes, very good. Então, ó, a Ana
também acertou qual animal que a gente fez, ó. Vamos montá-lo aqui, ó. Deixa eu mostrar para você pertinho, Ana. Tá vendo, ó? Você montou o duck, o pato. Vamos ver agora vai ser, deixa eu ver quem. Segura aí no meu quadro montado. Aí, o Felipe, vamos, Tito. Mas consegui. Tito, agora vamos ver se ele vai descobrir. Ótimo. Oi, meu amor. Ó, vamos ver. Será o que que é? Acho que é a galinha. Galinha. Será? Galinha? Quem sabe o que é? Levanta a mão. Olha, o Enzo falou que sabe o que é. Você sabe, Stella? Fala, Tito. Eu sei. Então fala, Tito, o que você acha que é? Sei. Galinha. Eu sei. Será? Será? Você acha também, Stella, que é uma galinha? Sei. Sim? Vamos ver, vamos ver. Vocês estão espertos demais. Estou dando conta de vocês, não? Olha só a outra parte, Tito. Será que é um pato? Galinha. Uma parte da galinha. Ah, você continua achando que é a... Meu Deus. Será? Falta só uma parte. Eu ainda acho que é um duck, hein? Tcharam! Ganhei! O Tito também acertou, vocês fazem mais, viu? Tô fazendo muito fácil esses desenhos para vocês. Ó aqui, Tito, ó. Tá vendo? É a sua, ó. Tá? Muito bem, Tito, você tá de parabéns também. Esse agora o Enzo não vai descobrir, tenho certeza. Né, Enzo? O Enzo não vai descobrir, não, eu tenho certeza. Posso, Enzo, mostrar? Vai, Libera. Olha vai. Só. O que é? É um porco. É o pig, fala. Pig. Pig? É um... Será, Toninha? Será que é um porco? Será que é o pig? A Heloísa, eu acho que ela não concorda não, né, Elo? Você acha que é um pig, Elo? Vamos ver se é, ó. Vou colocá-lo aqui. Eu acho que é um pig. Olha só, vou mostrar outra parte, hein? Ó. Ah, é com certeza um, sim. Continua com o porco? Sim. Continua com o pig ou será que é uma cal? Será que é uma vaca? Então vamos colocar aqui, porque senão não vai dar tempo para a gente terminar. Agora a parte principal, ó, tcharam! Você acertou, Enzo? Sim. Sim, é um pig, ó. É um pig. Você também acertou, ó. Deixa eu mostrar para você. O pig, só que aqui tem two, ó. Dois pig. Mas você também acertou. Mas agora esse, gente, ele é muito difícil. Muito difícil que eu deixei agora pro final. Todo mundo, quem souber... A Ana, falta a Ana, né? Que a Ana não montou sozinha. Isso, falta a Ana. Ana? Cadê você, Ana? Tia, Ana? Também falta eu. Oh. Falta você, Elô? A tia não te chamou para você descobrir? Então me ajuda aqui, ó. Que bichinho é esse? É... Ah. E aí? Você sabe, Ana? Você sabe, Elô? Eu acho que... É difícil que esse, será? Sim. Eu acho que... O que, que você acha que é? Hã? Eu acho que eu sei. Quem que falou que acha que sabe? Quem foi? É Stella? É o meu? A Ana? Eu acho que eu não sei. Vai, Ana, qual que é? Peraí, só um pouquinho.
Quem está falando com a tia agora? Tá, parece que tem duas. É a Estela. Elô. Fala, Elô. É. É o Você gato. Acha que é o quê? O gato. É... O gatinho. É um cat. Será que é um cat, gente? Ana, você acha que é o quê, Ana? A Elô acha que é um gatinho. E você, Ana? Você acha que é o quê? Acho que o da Ana travou. A imagem dela está congelada. Vamos ver se está certo? Vou mostrar a outra para a Elô. Será se é? É, Lu? Sim, tia. Sim. É um cat, sim. A Heloísa acertou junto com a Ana. É um cat. E a tia vai mostrar só mais um, porque senão não... Dá para a gente fazer a atividade, tá bom? Tá bom. Que é para a Ana descobrir. Ana, a gente vai mostrar isso bem rapidinho. Oi, ó, ó, vamos ver. Você sabe o que é? Que é, Elô, ou Elô não, Ana? Ó. Cachorro, tô vendo. Consegue ver, Ana? Consigo. Ó. Oh. Só que não consigo. Vai, olha lá. Ó. Meu lindo, né? Presta atenção. O que que você acha que é, Aninha? Responde o que eu tinha falado. Quem sabe aí para mim dizer o que que é? É. É dog, dog, o dog. Alguém sabe? É, é, é. Você sabe, não, Ana? Para me ajudar? Tá? Então, olha só, vamos lá para a gente finalizar rapidinho o nosso... O nosso... Todo mundo me vendo? E me ouvindo? Página 1. Página 1. Tá todo mundo me ouvindo? Sim? Tá me vendo, Estela? Ana, tá me ouvindo? Lá na página 1, ó. Tirar os animais, ó, turminha. Vamos tirar os animais, os stickers. Ok? E vamos colar, ó, lá na página da atividade, ó, na página 33. Vocês vão observar, ó, qual é o animal que tá faltando a parte, ó. Essa primeira parte aqui, Estela, é de quem? De que animalzinho? Estela. Que é o pé. Ah, ela tá sem o livro, ó. Não, tá... tô com o livro. Esse primeiro animalzinho aqui, ó, é o quê? É o... É o... Duck. Duck. É o? Duck. Vocês estão me ouvindo? Duck. É o Duck. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim? Então, é o Duck, né? Então, você vai colar a imagem do Duck. O segundo aqui, ó, é a Cal. Vocês vão colar também, ó, o adesivo da Cal. Tudo bem? Todo mundo entendeu como que é a atividade? Tia Cíntia pede desculpas, né? Porque a conexão caiu e eu demorei a conseguir restabelecer. Mas olha só, só repassar para vocês. No final do livro, página 1, retirar os adesivos para identificar qual é o animal que está faltando aqui. O primeiro é o duck, o segundo é a cow, a Heloísa...
a Heloísa já fez, gente. O terceiro é a hen. E o último aqui é a orelhinha do pig. Very good, Elo. Só coloca o nomezinho de vocês, tá bom? Isso, olha só, a Estela já fez, todo mundo fez bem rápido. A tia queria falar mais com você, mais um pouquinho sobre os animais, mas não deu tempo. Tito, você achou? Ana, você achou os adesivos? O Tito não entendeu, explica aí novamente. Explico sim, ó. No final do livro, na página 1, vocês vão tirar os adesivos que tem dos animais, que tem lá na página 1, e colar aqui, ó, nos animais correspondentes. Página 1 tem o desenho dos animais, ó. Aqui, ó. Página 1, lá no final do livro, Tito. Enzo, você achou, titia? Achou. E cola em qual página? Aí você volta lá na atividade, na página 33. Ah, volta ele lá. Ele vai olhar qual animal está faltando e colar, tá bom? Ah, na 33. Você entendeu, Enzo? Aqui. Qual animal está faltando, Tito? Lá, ah, o Enzo já foi. Terminei, tia. Terminei. Ah, vocês são rápidos demais. Vamos, família. A tia pede desculpas pelo problema da conexão, ó. Desejo bye-bye para vocês, porque já vai para outra aula. Isso, Bela, muito bom. Ó, um beijo para vocês, bye-bye, fiquem com Deus, tá bom? Vai começar outra aula já, não precisa sair da sala, tá bom? Um beijo, meus amores. Tchau, meus príncipes. Você entendeu, Estela, a atividade, tia? Entendeu, né? O Enzo já... Ah, não, então tá bom. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus, tá bom? Você entendeu, Tito? Entendeu, né? Tá joia, então. Um beijo, ó. Mil desculpas para vocês pela conexão interrompida, tá bom? Bye, bye.